Um flagrante do crime bem organizado. Depois de roubarem a carga de 2 caminhões, em uma ação que deixou 2 policiais feridos, criminosos montaram um esquema para guardar as caixas que continham produtos de higiene e alimentos. As imagens exclusivas do helicóptero da Record TV mostram que ninguém se atreve a avançar na mercadoria, escoltada por homens armados e colocada no muro de uma creche no complexo do Chapadão, na zona norte do Rio. Quando a polícia chega, começa o confronto. Pelo menos 5 homens aparecem com fuzis disparando contra os policiais. Após a troca de tiros, eles conseguem fugir. Os 2 agentes feridos passam bem.